Bem, estamos na 40ª edição do Festival de Gramado e Ariadne Decker, que é diretora de cultura de Novo Hamburgo, está aqui presente também e vai dar uma palavrinha. Ariadne, não sei ainda se deu tempo, eu te peguei na chegada, mas já deu para dar uma olhadinha, para ver o que está acontecendo aqui na 40ª edição? Nossa, Gramado é esse glamour todo, né? O Festival de Cinema de Gramado é impressionante. É impressionante, a cidade toda se volta para cá, assim. Parabéns para Gramado sempre, né? Sempre parabéns, assim. É um momento de recompensa mesmo pelo trabalho que eles fazem voltado ao turismo, voltado à cultura aqui. Esses 40 anos voltado para o cinema, valorizando o cinema nacional, valorizando os atores nacionais, todo o trabalho em torno, toda a área produtiva das artes cênicas do país, assim, é muito especial. E aqui tem especialmente esse festival, ele é importante para a gente, porque nós temos aqui a Um Cultural, né? Exatamente, exatamente o que eu iria te perguntar, né? Uma produtora de Novo Hamburgo, o que que isso reflete para nossa cidade, Ariadne? Só demonstra a competência deles, né? O quanto eles têm tido o trabalho reconhecido. A Um Cultural, em Novo Hamburgo, eles têm... As pessoas conheceram a nossa Feira do Livro do ano passado, o trabalho do Cultura no Campus, o Todos ao Teatro... E outras ações que eles têm feito na cidade, e isso aqui nada mais é do que a recompensa de um trabalho sério, de um trabalho dedicado, de um trabalho que tem mostrado, tem ganho credibilidade. Então, assim, é o início de uma jornada da Um Cultural que a gente fica curioso até de saber até onde vai. Bem, vale a pena, e vale a pena a comunidade hamburguense vir conferir também, né, esse trabalho, claro, em conjunto, mas com a produção, né, da Um Cultural, que é da nossa cidade. Eu gostaria que você fizesse o convite para quem ainda não pôde vir prestigiar, que dê uma passada aqui na bela cidade de Gramado. Bom, então, posso fazer o convite, fica o convite. O cinema brasileiro, ele está numa fase especialmente pródiga, especialmente de qualidade no trabalho. E mais do que simples do que isso, eu convido a comunidade de Novo Hamburgo para que venha prestigiar o festival organizado pela nossa Um Cultural, com todo carinho, com toda a competência que eles têm, e que venham para cá. É com certeza um grande programa. Ok, obrigada. Então, lembrando, o Festival de Gramado ocorre até o próximo sábado, 18 de agosto. Eu sou Bruna Weber para a TV Fevale, a TV oficial da 40ª edição do Festival de Gramado.